Now I had the time of my life. No, I've never felt like this before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. Então, nos conhecemos num casamento de um amigo da Ellen, e a noiva era minha amiga. E nesse casamento eu estava numa fase solteiro. Estava lá sentada e na mesa ao lado várias pessoas, entre um deles que eu conhecia, além do noivo, e me apresentou os amigos dele, inclusive o Jefferson. De repente eu vi ela na mesa do lado, ela, os pais e a irmã, eu olhei assim e falei, opa, moça para casar. E aí conversamos muito pouco lá na festa, porque ele é muito marrento, nem parou na minha reta, só ficava lá na pista de dança dançando, nem deu ideia para mim. Deixa eu sair daqui, deixa eu ficar longe. E acabou que durante a festa a gente teve um contato, se comunicou, eu tentei pegar o telefone dela, ela não quis. E posteriormente eu adicionei ele no Face. Ela chegou em casa e já queria me adicionar no Face e tal, a prima não deixava. Depois a gente começou a conversar pelo Face, aí ela cedeu o telefone. Foi uma semana de conversa, falando quase todo dia e... Mas isso durou rápido, foi na semana seguinte, eu tinha outro casamento em Volta Redonda e eu não sabia onde era o endereço. Acabei procurando saber também onde era, me antecipei. E pedi para ele me orientar a chegar na igreja. E aí nós nos encontramos nesse dia, conversamos bastante. E ele não me deu ideia de novo, né, para variar, muito mal. Depois que eu saí desse casamento, eu fui em outro casamento, que é do Rafael, que vai estar aí também, na festa agora, e vai lembrar disso. E depois dessa festa, nós nos encontramos, aí ficamos nesse dia e tal. E no dia seguinte que conversamos melhor, nos encontramos no shopping. Até rolar o primeiro beijo ficou meio tenso. Até que rolou aquele, os assuntos acabaram e ficou cada um olhando pra cara do outro assim com... E aí, agora, né? Dia 11 fez exatamente 3 anos que nós nos conhecemos. Minha vida mudou depois que eu conheci a Ellen. Ela é uma pessoa que está sempre apoiando, que está sempre dando força, que está incentivando, buscando caminhos, buscando alternativa. É uma guerreira, é brava, briga pra caramba, muito brava, mas é uma pessoa que gosta de ter o direito dela respeitado, então isso é bom. E é uma pessoa de bem, principalmente uma pessoa de bem que passa coisas boas. Mesmo ela brava, ela tá brigando por aquilo que é certo. Às vezes eu falo, você tá exagerando. Eu sei que ela tá certa, mas às vezes ela tem que se conter. A gente tenta ponderar isso. Mas ela é uma pessoa fenomenal, uma pessoa espetacular. O Jefferson é uma pessoa extraordinária. É uma pessoa extremamente atenciosa, extremamente carinhoso, educadíssimo. Abre a porta do carro para eu entrar. Então, assim, ele tem... É uma pessoa que eu posso contar a qualquer momento. Uma amiga, uma companheira, uma pessoa muito família, que é uma coisa que eu valorizo muito. É muito bom, e eu vejo que ela tem isso, ela foi criada com esses valores, valores familiares, valores de respeito. Os pais dela estão de parabéns pela educação, pela forma que criaram ela, essa guerreira. Ele está sempre junto comigo, desde fazem 3 anos que estamos juntos, e nesses 3 anos, todas as situações que eu passei, ele estava do meu lado. E é um companheiríssimo, assim. Enfim, é uma pessoa que é para passar o resto da minha vida. Pessoa sempre alto astral, pode estar o mundo caindo e ela mudou a situação, ela é outra pessoa, tá, joga todo mundo para cima e bola para frente. Ela é uma pessoa, assim, fora de série. Por isso que eu sou apaixonado por ela e a amo muito. Marido, obrigada por esses 3 anos de namoro, obrigado por tudo que você fez, que tem feito por mim, por todos os meus familiares, esse companheirismo que nós temos, que nos fizeram estar aqui nesse momento, né? Hoje, dia 6 de dezembro de 2014. Obrigada mesmo.
eu te amo. Como eu disse para você uma vez, você ficou bravo comigo, né? Já que eu me predispus a casar com você, tô brincando, amor, não é a questão de se predispor, não. É uma questão de querer mesmo estar com você pro resto da minha vida. A gente tá junto porque deve é, né? Vamos lá, você vai ter que me aguentar, você sabe que eu sou chata, perfeccionista, enjoada. Minha comida é péssima, você vai comer omelete quase todos os dias, mas minha omelete é gostosa. E a gente vai se dar muito bem, vamos aproveitar cada momento dessa nossa união e seremos felizes. Estaremos aqui numa outra data comemorando mais um ano de casamento e assim, bodas disso e daquilo, e serão muitas pela frente aí. Obrigada por tudo que você fez por mim e tem feito, eu te amo muito. Amor, faz 3 anos que nós nos conhecemos. Você tem a cada dia me completado como pessoa, como ser humano. E tem sido maravilhoso esses 3 anos. E como a gente brinca, eu quero só mais 100 ao seu lado para que a gente possa criar nossa família e viver. 100 até a primeira briga. Depois a gente pode partir mais 100 depois da primeira briga, que ninguém é perfeito, né? A gente vai ter que brigar um dia. Mas saiba que eu te amo muito, sinto muita saudade quando eu tô longe de você, te quero muito bem, sempre, sou ciumento, você sabe, mas é o meu coração que bate forte por você. Te amo, fica com Deus e até breve. Beijos. Oi, gente, vocês estão aí curtindo a nossa festa, já participaram da cerimônia, estamos aqui agora para começar a nossa festa e podem ter certeza que preparamos com muito carinho. Já estamos casados a essa altura. Casadíssimos! E queremos agradecer a todos pela presença, todos que nos apoiaram nesses momentos assim de correria. Nesses 3 anos de namoro, muito obrigado a todos. Acompanhando o agradecimento dele, agradecer toda a minha família, minha irmã que cuidou de quase tudo para mim, Priscila, obrigada por tudo mesmo, minha mãe, dos detalhes que resolveram praticamente tudo, muito obrigada. Família também, do Jefferson, todos que ajudaram. E agradece a sua sogra, que ela te apoiou. Minha sogra, que me deu o filho dela, obrigada. Obrigada de verdade. A gente quer também agradecer o pessoal do buffet, Janice, Dani, Dudu, Kati, toda a equipe maravilhosa. Obrigada por terem preparado essa festa pra gente, que está maravilhosa, com certeza. E a gente quer agradecer muito vocês. Mamãe, queria te agradecer, meu papai também. Muito obrigado por ter me apoiado nessa decisão, nessa mudança de vida que eu tô partindo esse novo caminho. As minhas irmãs, gostaria também de agradecer todo o apoio. A nossa família está crescendo, agora são 2 famílias. E muito obrigado, meninas. Muito obrigado, pai. Muito obrigado, mãe. Muito obrigado ao meu sogro, à minha sogra, seu Linho, a dona Edna. Muito obrigado, Priscila, também por todo o apoio, toda a ajuda. Isso. A maioria das pessoas que estão aqui realmente se locomoveram por quilômetros para estar aqui. Então aproveitem bastante a festa, curtam muito, que a festa é noite adentro. Obrigada a todos os familiares, a todos os amigos que estão aqui. Aproveitem muito. Foi com carinho que fizemos. Obrigado. Obrigado. Nós amamos vocês. Beijos. Beijos.